E aí, gente, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no dia de hoje. Diante da indecisão do mercado, resolvi dolarizar a minha primeira DeFi na rede Cronos. Então vamos lá para o vídeo para vocês verem o que é que eu fiz. Eu decidi aqui. A gente tem um investimento na rede Cronos que eu já mostrei para vocês aqui na CryptoSwap e na CryptoDEX. E eu resolvi então aproveitar que a VVS Finance lançou essa farm aqui de USDC e USDT pagando 60% de APR, que é para a moeda estável um excelente APR, dá aproximadamente aí 5% ao mês, o que é muito, muito, muito bom. Então a gente vai entrar nessa pool já para esperar a decisão do mercado, porque afinal de contas, quando você olha o mercado na situação atual que está, ele tanto pode subir como ele pode cair. Então, na indecisão, é melhor eu estar gerando algo aonde eu possa estar vendo que o meu capital inicial não tem perda, ok? Então, primeira coisa que a gente vai fazer é, eu entrei aqui nessa DeFi da CryptoSwap. Devido à queda do mercado, eu entrei com 315 dólares mais ou menos, e eu tenho entre o capital inicial e o lucro aproximadamente 309, 310 aí. Então, para evitar que eu tenha uma perda maior, eu tô passando e dolarizando esta farm aqui, ok? Então, primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai ter que tirar a nossa liquidez. Inclusive, se você quer transferir da rede Binance Smart Chain para a rede da Cronos, você pode utilizar essa bridge que eu vou deixar o link aí na descrição e também o vídeo aonde eu mostrei como utilizar essa bridge, ok? Por quê? Porque aqui você tem uma farm de stablecoin pagando 60% de APR e você não precisa utilizar só as criptos da rede Cronos. Você pode utilizar da rede Polygon ou da rede Binance Smart Chain. Só tem que utilizar a bridge para transformar o USDT em o USDT da rede Cronos, ok? Como eu já tenho minhas criptos aqui dentro da própria rede Cronos, aqui mesmo que eu vou fazer a transação. Então agora eu venho em Liquidity e vou retirar a liquidez que eu tenho desse par Cronos W Ethereum. Vou remover aqui. Eu já gastei 1,5 Crono, agora ele vai me cobrar mais 1,9. Já vão 3,5 Cronos nessa transação, ok? Então, a partir do momento que eu tomo essa decisão aqui dentro da Cronoswap, eu tenho que manter o máximo que eu puder o tempo dentro da stablecoin aí da Crono, da blockchain da Crono, ok? Então, agora eu vou em Exchange e vamos começar então a fazer a troca dos tokens, ok? Eu tenho que trocar o token Swap por o SDT, por exemplo. Vou colocar aqui máximo e ele vai me dar aí e vai fazer a troca aqui, ok? Isso foi o lucro que eu obtive na farm. Bem, gente, então agora que eu retirei a minha liquidez lá da CryptoSwap, eu vou vir aqui na VVS Finance. Então eu vou transformar os meus Ethereums máximo em USDC aqui, vai me dar 151 dólares, ok? Ver se eu isso tiro o último 2 porque ele deu ali como se fosse insuficiente e vamos fazer o swap. CRO. Então já vamos com 4,2 CRO cobrado nessa transação que a gente está fazendo.
Ok, confirmado. Agora vamos fazer também a conversão das nossas CRO em USDT, que é o outro par. Se eu coloco 151, daria 268 CRO. E é isso que eu vou fazer para ser a mesma quantidade das duas criptos, ok? Quase 2 CRO de FII me cobrou aí. Então já vamos aí com, acho que 5 ou 6 CRO mais ou menos. Ok, fechado aqui. Então agora eu venho em Farm e vou colocar, escolher aqui. Ah, antes eu tenho que vir em liquidez e agregar a liquidez no par USDC, USDT. Ok, vou colocar aqui o máximo, ele iguala. Ok, eu tenho que habilitar as duas. E habilito o SDT aqui também. Depois eu faço supply e vou colocar lá na farm. Diante disso, eu estou transformando essas minhas moedas que eu tinha, Chrono e Ethereum, em duas moedas estáveis, aonde vai me pagar o equivalente a 5% ao mês. Não é muito, galera, mas me garante a tranquilidade de não haver oscilação no meu capital inicial, que pelo que eu estou vendo aqui vai ficar em 302 dólares, ok? Ok, agora eu vou fazer supply e concluir aqui a formação desse token, desse LP token USDT, USDC aqui na VVS Finance dentro da rede Chronoswap. Ok, já tenho o meu token de liquidez aqui. Agora eu venho na farm, USDT, USDT, USDC, USDT, pagando 60% de APR, e vou habilitar a farm e depois colocar os meus tokens em stake. E aí vocês vão acompanhar comigo o rendimento que eu tiver nessa farm, o que é que eu vou estar fazendo durante esse período de pré-inverno cripto. Já tem 205 milhões de dólares investidos aqui e eu serei mais um que estarei aqui dentro. Eles dizem que anualmente eu devo receber 235 dólares. Beleza. O meu objetivo é aumentar a minha quantidade de cronos no inverno cripto. Porque eu sei que em 2025 a cronos deverá estar acima de 2 dólares a 3 dólares por unidade. Então eu quero aumentar o meu número de, minha quantidade de cronos daqui para lá. Beleza, já estou com as minhas LP token, 302 dólares e eu estou tranquilo que eu não vou sofrer nenhum impermanent loss aqui. Qual é o objetivo? Trocar a moeda VVS por cronos no decorrer do tempo. Automaticamente eles devem me pagar uns 15 a 16 dólares mensal. E é o que eu vou estar retirando aqui e transformando em cronos, beleza? Então é isso, primeira DeFi que eu transformei em stablecoin para garantir de repente que a gente fique mais vivo ainda durante o inverno cripto. Tamo junto, a gente se vê no próximo vídeo.